Vocês viram que diversos cantores sertanejos declararam apoio público ao atual presidente Jair Bolsonaro nesse segundo turno. Nós vimos ali algumas fotos e um detalhe interessante é que, por exemplo, o Fernando Zor aparece sem o Sorocaba, que é sua dupla. O Zezé de Camargo aparece sem o Luciano e o Chitãozinho sem o Chororó. E aí, meus amigos, isso pode indicar diversas coisas, desde o companheiro de dupla não concordar com a opinião política do parceiro, ou até mesmo pode ser que o companheiro de dupla quisesse estar ali, mas talvez não pôde por alguns compromissos. Isso nunca vamos saber, só que o ponto aqui é o Chitãozinho. Chitãozinho faz a dupla sertaneja com o Chororó e é uma das maiores duplas sertanejas da história do Brasil. Você concordando ou não com a opinião política deles, isso é um fato. Aí vamos para o X da questão, porque assim, o Júnior, aquele que fez dupla com a Sandy Júnior, desde há muito tempo ele já se mostrou contrário ao atual presidente Bolsonaro. Agora ele viu o companheiro de dupla do seu pai, que é o seu tio, porque Chitãozinho e Chororó são irmãos, declarando apoio ao Bolsonaro. O Júnior não gostou nada dessa história e decidiu responder o seu tio. Inclusive ele utilizou uma ofensa. Votar é um ato de muita responsabilidade, porque não se vota pensando em si mesmo somente, mas coletivamente. E para isso é preciso mais consciência, mais aprofundamento na realidade de todos. Por ter pessoalmente feito cada vez mais essa busca, sou contra o governo atual e escolho um caminho diferente do que vi nos últimos 4 anos. E faço isso mesmo em um cenário de escolha muito distante do que enxergo como ideal, mas consciente de que é preciso mudar. Basicamente, o Júnior não diz aqui com todas as palavras, mas ele está afirmando que votará no Lula, mesmo que não ache que é o ideal, mas a vontade dele evitar o Bolsonaro é maior do que isso. E agora vem a ofensa que eu disse pra vocês. Novos estudos apontam, toda família tem o tiozão do Zap. E aqui, obviamente, que o Júnior está ofendendo seu tiozão do Zap. Bom, não sabemos se o Chitãozinho levará esse posicionamento na brincadeira e nem sabemos a opinião do Chororó quanto a isso. Fato é que o Chororó até então não declarou publicamente o seu voto, e aí muitas pessoas nas redes sociais elogiaram o Chororó por isso e criticaram o Chitãozinho. E aí vai uma opinião minha, cada um vota em quem quiser. Você não tem que deixar de ser fã do Zezé de Camargo, do Gustavo Lima, do Leonardo, ou desses sertanejos todos aí, porque eles votam em tal candidato, ou não votam no que você queria, ou então também você não tem que deixar de ser fã da Anitta, se você é fã dela, da Luísa Sonza, dessas pessoas que votam no Lula porque não votam no candidato que você não gostou. Véi, voto é particular de cada um, as pessoas declaram se quiser o voto, e isso, na minha opinião, não tem nada a ver com o trabalho daquela pessoa. Você tem que julgar pelo trabalho. Você gosta da música do Chitãozinho e Chororó? Independentemente de quem eles votam, você tem que continuar gostando. E o que eu mais acho ridículo nessa história toda são os familiares se afastando. A mesma coisa aconteceu com o João Guilherme, criticando o próprio pai aí na mídia. Eu acredito que o João Guilherme poderia declarar o seu voto sem falar do pai, mas também acredito que a Poliana errou respondendo o João Guilherme falando de pensão. Ou seja, os dois lados erraram. Seria muito mais simples se cada um declarasse o seu voto, dissesse o porquê vota naquele candidato e não ofendesse ninguém e nem deixasse de ser amigo ou familiar, né? Minha consideração final disso tudo é que o Júnior errou, chamando o seu próprio tio de tiozão do Zap. Isso pode acabar sendo visto como uma falta de respeito, uma falta de consideração com o Chitãozinho, que é tio dele. Por mais que eles divirjam na opinião política, mas a família continua sendo a mesma e, portanto, briga por causa de política, pra mim não é nada mais do que uma imbecilidade. Bom, pessoal, por enquanto é isso. Muito obrigado por terem assistido esse vídeo. Até uma próxima e tchau!